Hunter versus Hunter. Voltamos já já com Hunter x Hunter. Finalmente, a luta tão esperada está prestes a começar. Não me olhe assim. Se olhar, será inevitável que eu fique com muita raiva. Atenção, sem limite de tempo. Esse encontro será excepcional. Lutem! Para Hisoka! Vai ver só! Eu consegui! Episódio de hoje: O Amor de Hisoka. Realização: Gon Agressivo. Senhor Killua, o Gon conseguiu. Ele ganhou um ponto decisivo na luta. É. Mas um ataque tão improvisado só pode funcionar uma vez. Ele não vai poder usar esse ataque de novo. Isso é verdade. A partir de agora, a luta começa. Vai ser muito bom. Mas o que foi que aconteceu? Eu não entendi. O lutador Gon deu um golpe decisivo em Hisoka. Agora o resultado se reverteu. Está 2-1. O lutador Gon está liderando. Puxa vida, eu tenho a impressão de que esse ataque prejudicou muito o Hisoka. Mas nós ainda teremos muito tempo para falar sobre isso. Então vamos ficar de olho. Eu não acho. O quê? Cada juiz dá os pontos segundo suas preferências. Alguns dão os pontos se baseando nos ferimentos. Outros dão mais crédito nas táticas e nos golpes. Ah, é assim mesmo, é? Isso foi avaliado do ponto de vista técnico por ter utilizado uma parte do piso para realizar um ataque. Tá, entendi. Ah, a propósito, você é? Ninguém. Me diga, até onde aprendeu sobre o Nen? Aprendi o básico. Entendi. Deve pertencer à intensificação. Que? Como você adivinhou? Não devia revelar seus segredos tão facilmente. Você é incrível. Cala essa boca e fala como adivinhou. É como analisar sua natureza pelo seu tipo de sangue. É só isso. É como estudar sua natureza analisando a aura. Minha natureza? Analisando a aura? Mestre, esse método existe mesmo? Você sabe muito bem que a técnica do Nen está relacionada com a natureza da pessoa. Por exemplo, o Sr. Gon nasceu com músculos fortes e muito flexíveis. Seus sentidos aguçados de percepção foram alimentados por ele ter crescido na natureza. O motivo de seus talentos terem sido altamente desenvolvidos tem a ver com a natureza da força da intensificação. É isso que dá poder a ele. A qualidade do poder de intensificação é... uma mente correta e simples. É verdade? É verdade? Eu pertenço à transformação. Sou um mentiroso caprichoso. É verdade? É verdade. É verdade. Eu queria saber quais são as características do controlador. Somos complementares. Nossas personalidades são totalmente opostas. Então, acabamos ficando atraídos um pelo outro. Mas você tem que ter muito cuidado. É perigoso. O tipo de sujeito que pertence à transformação é caprichoso e mentiroso. Para esta pessoa, uma coisa preciosa pode se transformar de um momento para outro em um monte de lixo. Ah!
Então não me decepcione, Gon. Que golpe sensacional! Que força! Hisoka chutou uma parte do piso que voou até o público. Você é bom. Ponto a favor de Hisoka. O placar está 3-2. Hisoka se recuperou rápido. Seus ataques consecutivos são rápidos demais para alguém conseguir reagir. Ele conseguiu ganhar um ponto decisivo. Gon não pode fazer nada. Hisoka mudou o placar rapidamente. Você tem o poder da força. Sua força rain é mesmo muito boa. Apesar de todos os golpes que dei, continua inteiro. Que foi? Por que não me ataca? Me deixa, eu tô pensando. Ele é rápido demais. Meus olhos conseguem ver seus movimentos, mas meu corpo não consegue acompanhar. Ele não tá bem mais rápido do que na luta contra o Castro? Está, provavelmente esta seja a velocidade verdadeira dele. E ele deve ter outra carta na manga. É, essa técnica. Escutem, Sr. Gon, Sr. Killua. Esta é a fita da luta entre Hisoka e Castro. Nesta fita está gravada toda a luta. Toda a luta? Então quer dizer que... Quem gravou esta fita é um manipulador de Nen que controla a técnica. Até a aura de Hisoka está gravada. A aura dele? Agora fala sério, Mestre Wing. Como é que o senhor conseguiu essa fita? Participar de uma luta sem informação prévia não é considerado coragem. É melhor entender a habilidade do adversário para usá-la. Se o adversário está em uma categoria semelhante ao mestre do andar, é necessário se preparar para realizar uma boa luta. Tentar descobrir a habilidade física de Hisoka para manejar Nen utilizando Gil sem nenhum problema. Os! Viram? Eu vi. Era igual uma linha bem fina. Havia pelo menos 15. É, e eram todas ligadas. Desde a da mão esquerda até a dos braços e das cartas. Todas. Isso mesmo. Eu queria saber como são feitas. Porque elas parecem estar se esticando e se encolhendo. É, será que eles realmente atraem uns aos outros como ímãs? Ou são apenas como simples elásticos que grudam? Parece que eles têm a habilidade de transformar a aura dele em elementos parecidos com um elástico, capaz de grudar em qualquer lugar. Já sei. Então é por isso que o braço dele continuou junto ao corpo e conseguiu acertar o queixo do Castro com tanta precisão. Então por que Castro não percebeu que a aura do Hisoka estava grudada dele? Isso tem a ver diretamente com seu estilo de lutar. Senhor Killua, qual era a habilidade de Castro? Se desdobrar, não era? Não é uma alucinação, é uma técnica para duplicar o corpo, chamada Double. A técnica que ele usou para aparecer atrás de mim quando estava na sala de espera foi a de duplicar. A julgar pela força do golpe de tigre que ele usou, Castro provavelmente pertence ao estilo de intensificação. No entanto, ele escolheu criar a técnica Double e isso pertence à habilidade de materializar. E não é só isso, é necessário uma habilidade controladora para poder operá-la. É uma técnica superior muito complexa. Por outro lado, Hisoka usou Yin para ocultar a sua aura do Castro. Claro que para uma pessoa com as habilidades de Castro era possível descobrir isso usando Gil, mas Hisoka o impediu. Hisoka distraiu a atenção de Castro usando sua mágica excêntrica. No entanto, ele fez com que todos acreditassem que não estava levando as coisas a sério. Assim, pôde camuflar seu estado Yin com uma falsa imagem de poder. Castro escolheu usar sua habilidade além do limite e Hisoka tratou de se aproveitar disso ao máximo. Castro acabou perdendo a vida como todos os outros. Seu discurso, sua resposta e sua atuação. Assim como sua técnica Nen e a capacidade para mudar sua aplicação se o inimigo a descobre. É um estilo demoníaco de luta. Quero saber se querem assistir novamente. Queremos, por favor. Não posso permitir que ele imponha o seu ritmo. Antes que me ataque com a sua aura elástica, eu tenho que dar outros golpes nele. Eu quero saber se já chegou a alguma conclusão. Eu já estou cansado de esperar. Se você não quer lutar,
Eu posso obrigá-lo a fazer isso. O que? O Gon? Tarde demais, mon ami. Essa não. Pois é, você já sabe o que vai acontecer logo depois disso. Não vai conseguir mesmo escapar de mim. Voltamos já já com Hunter x Hunter. Os dois lutadores continuam se encarando. Maldito Hisoka deixou o Win sair. Uma vez que ele o pegou, não tem mais necessidade de escondê-lo. Isso prova que tem uma confiança absoluta em sua força Nen. Senhor Killua, se estivesse acontecendo com você, o que faria? Eu acho que quebraria ele antes que me acertasse, apesar das consequências. O lutador Gon corre para fazer alguma coisa. Ele continua correndo. Gon faz um movimento tático para confundir seu adversário. Você vai conseguir! Agora, qual será o próximo passo de Hisoka? Vejam, Gon saltou! Gon, toma cuidado! Ainda! Não acabou! Com dois golpes de Hisoka, o lutador Gon vai ao chão! Dois pontos a mais para Hisoka e o placar está 6-2! Gon deu um salto para fazer um ataque, mas foi golpeado. O mito de que Hisoka nunca perde vai continuar? Gon! Anda! Levanta! Vai, Gon! Levanta! Eu tenho a impressão que o lutador Gon está bem ferido. Será que ele vai continuar? Vai continuar? Claro que sim! O lutador Gon vai continuar lutando! É isso aí, Gon! Será que esse mito de que o Hisoka nunca perde vai acabar? O público do Coliseu quer um milagre! Gol! Gol! Mas olha que curioso! Estou me lembrando que no exame final você também atraiu muita gente para o seu lado. Consegue ver isto, não é? Se chama Elástico Band. Ele estica e também encolhe. Pode cortar ou grudar. Depende de mim. Viu só? Eu não estou te puxando agora. Tudo depende de mim, garoto. Eu sinto muito. Não escapará do meu elástico. O que está acontecendo? Hisoka parou de lutar e começou a explicar alguma coisa com muita calma. Por que será que ele está fazendo isso agora? Falando francamente, ele tem trauma de chiclete. O quê? Quando Hisoka era menino, ele gostava de mascar um chiclete chamado Chiclete Bang. Sério? E isso se transformou num trauma? É, no começo o chiclete é muito gostoso, mas à medida que continua mastigando, o sabor acaba. A família de Hisoka era muito pobre e não podia comprar chiclete todos os dias. Então Hisoka não tinha outra alternativa a não ser mascar chiclete sem sabor. Senhoras e senhores, peço desculpas pela conversa imprópria durante a luta. Agora vamos nos animar e prestar atenção no combate. Vou te fazer uma pergunta. Se acertar, eu deixo você me golpear uma vez sem me defender. Sem se defender? Uhum. Quando eu te acertei no rosto, alternativa número 1. Quando eu te dei um golpe com o cotovelo, 2. Quando eu te dei um golpe livre, 3. Quando eu te dei um golpe decisivo. Então, quando foi, sabe responder? Quando é que foi? Acho que a alternativa é a número 3. Oh. É a número 4. Foi quando eu estava te dando uma explicação sobre a análise da aura. Isso não vale! Eu avisei, o sujeito que é do tipo transformação é mentiroso e caprichoso. Claro, agora eu entendo. Nesse caso, se você tivesse percebido isso, poderia ter usado o guio e ter se esquivado da aura que eu te joguei. E se isso tivesse sido em outra ocasião? Entendeu? Para mim funciona em qualquer momento. Eu escondo minha aura só quando o adversário abaixa a guarda.
Eu geralmente a pego quando golpeio a pessoa. Dessa maneira, não importa se a minha aura é visível ou não. É verdade. Se não posso evitar o ataque do Hisoka, não adianta nada descobrir a sua aura usando o Gil. Mesmo que esteja em alerta, ele vai conseguir fazer isso. É realmente muito astuto. Todos os dados indicam que o Sr. Gon está em desvantagem. No entanto, nesta circunstância, tenho que observar como pensa e como atua. Este é o momento da verdade. Agora vou parar de falar. Se me permite. Se eu não posso evitar o ataque, eu vou enfrentar ele! Vai, Gon! Vai! Eu tenho medo. Mas se eu amarelar agora, eu nunca mais vou poder voltar a lutar. Nossa, que velocidade! É realmente incrível! É rápido demais! O lutador Gon efetua rápidos ataques contra a Hisoka! Soco, mais um! Esbate, menino maravilhoso! Seus olhos, sua expressão, sua coragem! O que foi que aconteceu? Eu quero acabar com você! Eu quero acabar com você, menino! Eu quero acabar com você completamente! Não posso! Eu tenho que esperar até o ponto de poder pegá-lo! Até chegar ao ponto em que poderei destruí-lo! Eu tenho que esperar! O que aconteceu? O lutador Gon se inclinou para receber um golpe de Hisoka! Que bom! Me defendi desse golpe! Eu já tô acostumado a ser golpeado de repente. Agora sim eu já posso começar a lutar. 2 pontos para cada um e 1 ponto extra para Hisoka. Eu não entendo. Eu levantei rápido, até me defendi. E com isso o placar fica 9-4 no total. Hisoka precisa de 1 ponto para ser mestre do andar. A impressão é que durante toda a luta o árbitro foi muito duro com Gon. Lutem! Mas eu só tenho 1 ponto. Tem que estar sempre alerta, Gon. Observe a sua direita. Perdão, eu quis dizer a minha direita. Golpicada, 2 pontos para Hisoka! Quê? 11-4, o vencedor é Hisoka! E a luta terminou! O lutador Hisoka acumulou 10 vitórias! No entanto, o lutador Gon lutou muito bem! Espero que seja muito melhor na próxima luta! Agradecemos a presença de todos! Agora continuaremos com a programação! Então, até mais! Eu te disse, tem que estar sempre alerta. Quando estava reclamando com o árbitro, joguei rapidamente sua aura para a esquerda. Usei uma pedra e ordenei ao elástico band que se encolhesse. Você melhorou muito, mas falta acumular mais experiência. Se lutar umas 10 vezes ou mais, quem sabe conseguirá lutar contra mim de uma forma mais efetiva. Mas a luta nesse lugar acabou. Eu nunca mais lutarei com você aqui, meu pequeno amigo. Da próxima vez será no mundo lá fora, sem regras. Nós nos veremos. Na vida. Falta muito pra mim, mas não é uma coisa impossível de alcançar. Vou aperfeiçoar o meu Nen e conseguir poder suficiente pra vencer o Hisoka. Vou fazer isso. Olá, Sherry. Fiz você esperar demais. Tem uma mudança na mensagem.
Dizia que até 30 de agosto todos estariam livres. Agora diz que todos os membros devem se apresentar na cidade de York. O líder também irá? Provavelmente. Será o maior trabalho que já realizaram. Eu vou te dar um conselho. Se você desaparecer de novo sem avisar, o próprio líder vai te castigar. Estou morrendo de medo. Tchau, Hisoka. Eu já te dei o recado. Genei, Ryodan. Encontrei um novo brinquedo para me divertir. Até que eu me canse.